Um motorista perdeu o controle da direção do veículo, bateu em uma árvore e capotou várias vezes. O acidente foi na Avenida Embaúbas, no bairro Chácras Tubalina. De acordo com informações da Polícia Militar, o condutor do veículo fugiu do local do acidente e retornou minutos depois, dizendo que tinha sido roubado. O motorista estava com sintomas de embriaguez e, ao ser interrogado pelos militares, confessou que inventou a história do roubo. Ele foi levado para a delegacia por embriaguez ao volante e falsa denúncia de crime.